para você que não é inscrito, se inscreva no canal e deixa aquele like para ajudar o canal aí está crescendo e está levando informações para mais e mais pessoas. Bora pro vídeo. Como eu já havia dito, é, é basicamente isso aqui. É simples, né? Você tá pedalando aí, seu pedal começa aquele nheco, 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 nheco. Aquele chiadinho chato pra danar. Beleza, não é complicado de resolver não. Aqui, ó, eu tirei o pé de vela. O porquê que eu soltei o pé de vela inteiro? É porque eu faço isso aqui em casa, então eu não tenho morsa, né? Aquela morsa de mesa para estar prendendo essa parte aqui para tirar mais fácil. Então eu já tirei o pé de vela completo para mim já ter um apoio mais forte aqui na hora da retirada, certo? Nesse pé de vela, que funciona dessa forma. Esse conezinho aqui, certo? Enrosca ele aqui. Depois vem essa arruela de pressão aqui, seguido da porca, tá? Linha de estopa aqui que eu tava limpando com estopa, certo? Peraí, pronto, pronto. Isso aqui basicamente é dessa forma aqui, que fica dentro do pedal, certo? O pedal, ele tem essas caixas aqui, ó. A outra lá dentro, lá, ó, dá pra ver, né? Já limpei, já retirei a graxa antiga, a terra que tava produzindo o barulho. E ele não é rolamentado não, mas são esferas. Isso aqui é uma improvisadinha que eu arrumei aqui com essas esferas aqui. Mas no caso desse pedal meu aqui, são 24 esferas, 12 de cada lado. O que acontece? O pedal montado aqui, né? É só retirar o pedal da forma que eu falei. Aqui, essa aqui é uma chave 12, certo? Uma chave 12. Mas como eu não tinha a chave 12 aqui, a chave de cachimbo que eu tinha aqui, ó, essa 1532, ó, perfeito, é uma chave de polegada. 1532, se vai dar para focar aqui. Não vai dar para focar não, mas é 15/32. Vendo o conjuntinho. Vem nesse conjunto aqui de chave de soquete, certo? Ou ferramentinha boa, beleza? Aí o que acontece? Tá removendo aqui com a 1532, que é no caso a 12. Agora essa parte aqui é só você enfiar uma chave de fenda aqui, ó, dentro do pedal mesmo. O pedal vai estar no local. Você vai só enfiar uma chave de fenda aqui, ó, travar nela e rodando com o pedal, sai, é molinho. Ela não tem pressão. Ela só serve para tirar o jogo aqui da folga do pedal ficar balançando. Retirado isso aqui, feito isso, você vai pegar, limpar com a estopa certinho, tirar a graxa, vai colocar novamente uma graxa nova lá dentro da caixa, né? Da caixa que eu falo, essa bacia aqui, ó. Aqui no estado de Goiás a gente fala caixa. Tem lugar que eles falam bacia, né? Eu já vi outros nomes que eu não me recordo agora, mas eu já vi vários nomes para isso aqui. Mas aqui em Goiás a gente chama de caixa. Você vai estar colocando uma graxa mais grossa aqui. Não, aquela graxa branca, não é interessante que ela é muito fina, ela vai sair mais fácil. Então essa graxa mais espessa aqui, ó, né? Essa graxa aqui, pra mim, tá ótima, né? Eu não é fazendo propaganda não, mas é uma graxa da Ipiranga. Vai conseguir pegar aí? Vai, né? É uma graxa da Ipiranga, que eu uso aqui sempre na minha bicicleta. E dá certo. Acabou de completar com graxa aqui nas bacias, nas caixas. Aí é só colocar as esferas novamente, alinhar elas aqui. No caso aqui são 12 de cada lado. Certo? Tá removendo isso aqui. Depois da esfera, da graxa colocada, a esfera colocada, você vai colocar aqui novamente. Entendeu? Vai vir com essa porca aqui, que ela já é meio um cone já para firmar nas esferas.
Depois que ela estiver no local, essa travinha. Depois, opa, bati na câmera aqui. Depois essa contraporca aqui. E depois a tampinha. O barulho vai sumir 100%. Ó. Mais ou menos esse barulho que ficava fazendo, ó, ferro com ferro. Certo? Mas eu vou dar uma pausa no vídeo aqui, já vou colocar o vídeo. Já vou voltar com o vídeo quando ele estiver montado. Ó o barulho. Ferro com ferro. Tava fazendo justamente esse barulho, tá bom? Vou pausar aqui, quando concluir eu já volto. Aqui, ó, voltei aqui já com ele. Ver se vai dar pra ver aqui. Mas daqui não vai dar pra ver, mas de cada aqui, ó. Aí, ó. Dessa forma, tá vendo? As esferas já estão posicionadas. Posicionadas, né, que são várias. Aqui não vai dar pra focar direito, mas eu pensei que fosse. Mas dessa forma, ela não cai por conta da graxa, certo? Eu já vou fazer mais uma pausa aqui, já vou voltar quando ela já estiver no local. Ali, ó. Olha lá, ó. A câmera não quer focar, mas tá bom. Já eu volto. O pedal tá no local aqui, como eu havia dito. Mais alto aqui, né, pra pegar. Com a chave de fenda a gente consegue arrosquear e esconde ela facilmente, ó. Só enfiar a chave de fenda na lateral dele aqui e torcendo que ele vai descendo. Ela não precisa colocar emprego de força, aqui é jeito, tá bom? Quando eu acabar de chegar ela no ponto aqui, aí eu volto, beleza? Olha lá, tá descendo. Pronto, aqui ó, já tá colocado no local. O pedal já acabou o barulho, ó. Tá sem folga, firme. E agora, só pegar a tampinha de vedação. E tá colocando no local novamente. Pronto. Pronto. Pedal zerado e sem barulho, sem folga. Zerado, zerado, zerado. Beleza? Isso aí. As chaves usadas foram a 13, né, cachimbo, a 1532 e a 14. Tudo de cachimbo e a chave fenda. Os produtos utilizados foi white lube e graxa e estopa. Beleza? Aí fica a dica aí para acabar aquele barulho chato no seu pedal. Valeu!